Bagulho doido. X1 com o rei do lança aí, do jato. 8x4. Ele saiu quando tava 7x4, ó. Pode ver ele saindo aí, os caras saindo também. Aí eu fiz mais uma kill aqui, ó, 8x4. Aí ele mandou pra mim, desbugou o lance. Agora ele falou que tá 6x4, filhão. Olha as ideias dele. Os caras tava assistindo aí, tá de prova. Tá todo mundo aqui no grupo vendo, ó. 8x4 sem choro. Olha aqui, ó. Grupo cheio aí, ó. Eu não preciso mais beber e nem fumar maconha. E ele tá falando que desbugou o lance aí 8x4. Já volto com mais informação aí. Vamos ver o que ele vai fazer. Com mais informação aí, ele fez 2 kills, fiz mais uma. 9x6 aí, ó. É isso aí, já volto com mais informação. Mais uma aqui pra acabar. Terminou o X1 aí, ó. A última kill aí, ó. Olha ele mandando mensagem aí, sai dessa, nem me atirou, 9x7, mas tá 9x6 aí, ó. E aí, ó, mais um X1 ganha aí, ó. Rei do lança aí, ó. É isso aí. Passivou agora aí, DJ agora. de Itaquitinga, o mais top da cidade. Finalizando aqui, falou. Finalzinho aí, ele mandando aí, ó. Revanche amanhã, saiu da sessão. É isso aí. Última aqui, ainda mais curioso. Eu não preciso mais beber e nem fumar maconha. Que a sua presença me deu onda. O seu sorriso me dá onda.